Já fiz muita burrada, consciente ou inconsciente. Faço muita burrada. E como lembra o catecismo, cada vez que as faço, depois me é uma cruz. Meu Deus. Eu viajo sempre sozinho no meu carro. 99% das viagens que eu faço por mês, eu estou sozinho. Quantas e quantas vezes, no meio da viagem, ou no início da viagem, vem lá a consciência de um pecado. Ah, meu Deus, como essa viagem é difícil. Até que a gente encontre um sacerdote para se confessar. Como é difícil. A consciência fica ali martelando. Você lembra, foi muito bom o pecado. Todo pecado na hora é gostoso. Por isso que a gente peca. Por que você peca? Porque na hora o pecado é gostoso. Tudo que é ruim a gente já não faz. Ninguém quer chegar perto do que não presta. Você quer conforto. Aquilo que conforta o corpo na hora, que dá prazer físico, psíquico, etc., é maravilhoso na hora. Mas depois a gente fica martelando na cabeça da gente. E outra coisa que eu descobri, sabe quem que fica martelando na cabeça da gente? Não pensa que é o Espírito Santo, não. O Espírito Santo não abandonou a gente nem na hora do pecado. É o acusador, Apocalipse 12, 10. Aquele que dia e noite